É muito justo que aqueles que colocam-se à frente como escudos de cada um de nós tenham condições de ter uma defesa jurídica. Capitão Macedo, um assunto de extrema importância, os nossos problemas de saúde do Rio Grande, e eu aproveito o momento para passar para os colegas deputados e deputadas. Olá, meus amigos, hoje a nossa missão é aqui em Brasília. Teremos audiência em diversos ministérios para tratar de assuntos de interesse do nosso Estado. Entre os compromissos, estaremos na Casa Civil, aqui no Congresso, com o nosso vice-presidente General Mourão, em busca de soluções e melhorias, bases e pilares do nosso mandato: educação, segurança pública, combate à corrupção. O nosso projeto de defensoria pública para os policiais e escolas cívico-militares estão servindo de modelo para alguns projetos que saem aqui da Câmara Federal. Juntos, nós somos mais fortes. Vamos em frente. Pátria, dever e honra.